Hoje. Boa noite, atletas. Parabéns. Vocês estão no overall. Atenção. De costa para os árbitros. De frente para os árbitros. Atenção, atletas, a gente vai fazer um switch. Acompanhe, por favor, o Christian. Atenção, atletas, de costa para os árbitros. De frente para os árbitros. Atleta no meio, por favor. Qual é o seu número? Obrigado, atleta. Atletas, muito obrigado, vou pedir que vocês aguardem no backstage que já vai sair o resultado. Fechando Mr. Miguel Pereira 2022, overall Men's Physique Hard. No palco, Alan Silva Gomes, equipe Breno Moura.